promover os agentes penitenciários, que prometem pagar o tratamento do animal. Não é só o homem que tem direito aos 15 minutos de fama. Esse vira-lata saiu do anonimato para se tornar um herói, ao evitar a fuga de 180 presos da casa de custódia Muniz Sodré, em Bangu. O alarme foi dado pelo cachorro, que ao latir, chamou a atenção dos agentes penitenciários e policiais militares. Represária acabou baleado e chamado de dedo duro pelos parentes dos presos. Nessa clínica veterinária em Campo Grande, o vira-lata, até então conhecido por Duque, teve o nome verdadeiro revelado, Pan, que na gíria dos agentes penitenciários significa firmeza. O cachorro foi atingido no peito e a bala ficou alojada em uma das patas. Pan foi operado, passa bem, mas vai continuar em observação. Ele vai permanecer aqui na clínica por pelo menos uma semana. Depois, deve voltar a andar normalmente. Em relação ao que ele chegou ontem, todo ensanguentado, todo ferido, com muita dor, ele já melhorou aí 80%. Provavelmente dentro de 7 a 10 dias, ele já entra num quadro de normalidade, andando, brincando. Pan é agora um cachorro marcado para morrer. Mesmo assim, quando receber alta, deve voltar para o Muniz Sodré. O tratamento na clínica veterinária deve ser pago pelos agentes penitenciários, que prometeram que uma vacina...